Bom dia, quarta-feira, setor Araçoiaba, segunda rodinha com a minha pecinha, dando uma notinha aqui, ó. O livro tô por aqui. Vai, meu melhor autor, tá aí meu amigo novinho com a sua ferramenta ali, ó. Foi vídeo de mão, foi vídeo em torno não. Tá dando intervalo aí. Novo de muda, né? A novidade, viu? Muda. Muda que eu tô por aqui, né? Valeu.